abdominal de dentro. O que tá, ó, esse está por fora, esse está mais por dentro. É o braço que está por dentro. Eu domino, peso e ó, passo a minha perna por cima. Passei a perna por cima, eu banco o braço. Agora o que eu vou fazer? Esse aqui vai ficar aí? Hã? Esse aqui vai ficar aí. Tô aqui grudado com ele. Eu vou cair pro lado que eu sentei em cima do braço dele. Aqui, ó. Fazer isso aqui. Põe a mão na cabeça e caio. Apoio o pé aqui. Vem subindo, só você não vai poder ficar. Apoio o pé aqui. Ah, e fechei o triângulo. Sem que você dá um bilhote dele. Não, o triângulo tá montado. Mas dá pra puxar um bilhote? Dá, mas eu já tô com o triângulo. Não vou perder o triângulo. Esse é o triângulo. O movimento é o triângulo. Então eu tô aqui, ó. Tá com esse braço por baixo. Domino aqui, peso, ó. Passei. Puxa esse braço pra mim. Ó, junto aqui, tô com ele pra lá. Tá travado aí, Samuca. Vou cair pro lado. Ó. Quando eu caio pro lado, eu já trago a cabeça dele junto. Apoio o pé pra continuar virando. E fechar o triângulo. Certo? E nessa hora que você tá aqui, se o cara deu um... Tranquilo. Eu acompanho o movimento. Então tô aqui, com essa aqui que eu baixo. Tô aqui com ele, ó. Baixei, passei e puxei o braço. Ó, caio pro lado e fecho. Pessoal, então, assim, vai pegar? Sim, tranquilo. Eu ajusto aqui e fecho. Pegou? Pegou? Sem problema, vamos lá. Gabriel, entra aqui pra mim.